E é com a seleção nacional que abrimos a nossa conversa nesta Ligador, com o Fernando Mendes, o João Malheiro, o Otávio Lopes e o Manuel Queiroz. Muito boa noite aos quatro. Otávio, olhando para esta exibição de Portugal, sabemos que Fernando Santos disse que não há jogos a feijões. Devemos ficar preocupados, sabemos que Espanha teve várias oportunidades para vencer. Boa noite. Vamos lá. Se Portugal se exibir como exibiu com a Espanha no Europeu, é caso para ficar preocupado. Mas o que é certo, o ano passado o Europeu também não começou bem e Portugal terminou em 2016, aquilo também não tinha começado bem, com 3 empates e Portugal terminou campeão do mundo. É verdade que a exibição de hoje não foi uma exibição boa. A Espanha só não ganhou porque foi uma completa nulidade no capítulo da finalização. E por isso este é o melhor, aquilo que Portugal teve no jogo foi um resultado, foi um resultado. Agora, se é caso ou não para ficar preocupado, eu acho que é. Fernando Santos tem que melhorar rapidamente os índices de produção ofensiva do futebol da seleção. Portugal não pode ser uma equipa como aconteceu hoje com a Espanha durante largos e largos períodos. Por exemplo, nos primeiros 20 minutos praticamente Portugal, entre aspas, não tocou na bola, não conseguia ligar jogadas, não conseguia fazer 3 passos seguidos sem que perdesse a bola. É verdade que nesse período a Espanha também não teve grandes oportunidades de golo. As oportunidades de golo surgiu num período em que o jogo já estava mais dividido, mas repetindo a ideia inicial, Portugal tem mesmo de melhorar substancialmente a sua produção ofensiva, a forma como circula a bola, porque caso contrário é mesmo para preocupar. Não podemos esquecer, no entanto, que alguns jogadores fundamentais na seleção nacional não puderam jogar. Casos, por exemplo, do Ruben Dias, caso do Bernardo Silva, que em princípio, ao tudo indica, serão titulares, e que sobretudo com Bernardo Silva, a produção ofensiva de Portugal e a circulação de bola de Portugal com certeza irá melhorar, e não será esta equipa nem estas exibições que Portugal com certeza irá fazer no Euro, onde vai defender o título, e quer se queira, quer não, tem jogadores para conseguir revalidar o título de campeão da Europa. Fernando, olhando também para esta exibição de Portugal e para as escolhas de Fernando Santos, o Otávio já disse, e já agora fazemos aqui um pequeno parênteses, porque quando falamos em jogos de seleção, Cristiano Ronaldo está sempre em destaque, onde quer que esteja, está sempre em destaque, e na seleção também, e sabemos que está a 6 golos de liderar este top 3 de melhores marcadores de seleções de sempre. Hoje fica em branco, olhando para a exibição específica de Cristiano Ronaldo. Achas que vamos ter um capitão ao melhor nível neste europeu? Temos o capitão que temos, um dos melhores jogadores do mundo. É sempre um jogador a ter em conta, é sempre um jogador perigoso. Tem 36, né? 36, 37, foi o melhor marcador de um campeonato complicadíssimo como é a Itália, e esperamos que consiga fazer também coisas boas nesta seleção. Agora só para dizer aqui uma coisa ao Otávio. Pois. Ah, curioso que há pouco estava a falar com o João Malheiro ali. Hoje. O que começa é que ele disse? Começa cedo hoje. Não, é verdade. Não, é para responder. Estávamos o João Malheiro, estávamos a falar ali fora, e é verdade. Era tão bonito há uns anos atrás, não era? Nós chegávamos, e jogávamos tão bem, e grandes jogadores, era fantástico, uma seleção bonita, que ganhávamos bola. Chega lá este homem, não é? Se temos a obrigação de jogar mais, temos. Temos jogadores para fazer melhor, temos. Campeões da Europa, ganhámos a Liga dos Nações, e mesmo assim dizem mal, temos que jogar mais. Eles querem como antigamente. Mas quem é que está a dizer antigamente, mal, Fernando? Não é? Era grandes equipas, íamos para o Mundial, ficávamos em terceiro ou quarto, lá vinham eles para aqui, e como nós vimos, em cima de carroças, a tocar as concertinas, como tu vistes há uns anos atrás, grande festa, ficámos em terceiro lugar. Agora ganhamos, não presta. Tem que fazer mais, porque se for assim, vamos para o europeu, vamos perder os jogos todos, e é uma vergonha, porque somos campeões europeus. Começámos assim, não é? O que é que o homem chegou lá, o que é que o homem disse? O Fernando Santos só sai daqui no último dia. Campeonato da Europa. E foi campeão da Europa. E via N e N pessoas, nós com a taça na mão, temos que jogar mais, a equipa tem que jogar mais, temos jogadores para jogar mais. Já temos tido jogadores fantásticos, os melhores jogadores do mundo, os melhores jogadores da Europa, o que é que ganhámos? Bola. Agora que temos um treinador que raramente perde um jogo, que as melhores joga, bate-se de igual para igual com as melhores seleções do mundo.
Não presta. Não presta, tem que ser outro, venha outro. Venha o Fernandes Santos, venha outro. Menos que ele anda ao vivo. Vais para lá tu, tens que ir para lá tu, Otávio, para treinar. Vais tu para o treinador que a gente ganha isto tudo, já vi. Agora vamos lá ver. Nada do que o Fernando está a dizer, nada do que o Fernando Mendes está a dizer, eu disse. Eu apenas disse que Portugal tem de melhorar a produção ofensiva da equipa, tem de melhorar a circulação de bola, porque se for fazer uma exibição destas no Euro, Portugal arrisca-se a que a coisa corra mal. Mais nada. Não disse tudo. Lembras-te do último europeu? Lembras-te do último europeu nos primeiros jogos? Lembras-te dos jogos? Estás para aí a dizer? Parece que estás triste a gente ser campeões da Europa. Mas quem é que está triste? Há uns anos, é o que eu te digo, há uns anos atrás não ganhávamos nada. Tens um treinador que assume, nós vamos para lá para fazer o nosso melhor e para batermos com as melhores seleções e ganhar. E tu dizes, o Bernardo Silva, volta ao Bernardo, o João Cancelo, o Rubem Dias, pelo amor de Deus. Temos a obrigação de fazer melhor tempo. Acredita, com este selecionador estás sujeito a jogar assim, como jogaste hoje, a chegar ao Campeonato da Europa e trazes o caneco outra vez para cá. E depois na altura, se isso acontecer, o que é que tu vais dizer? E também estás sujeito a jogar vais dizer assim. A mesma coisa. Também estás sujeito a jogar assim, como jogaste hoje com a Espanha, jogares com a Alemanha, levares uma dúzia, e jogares com o Brasil, levares outra. O que eu digo é. Portugal tem olha, para já, olha, fazia o melhor. Eu ia já com o Fernando Santos e já o treino para lá. Portugal olha, por acaso, tem de fazer. Amanhã levou 6 desta Espanha. Amanhã levou 6. Ele está distraído. Eu só estou a dizer. É que somos campeões da Europa, ganhamos a Liga das Nações. Temos que jogar mais. Tem que jogar mais. Portugal. Olha, a Espanha tem que jogar mais também. É campeão da Europa. Duas vezes campeão do mundo. Tem que jogar mais. E não nos ganhou. Portugal tem de melhorar. Tem de melhorar a produção ofensiva do que fez em relação ao jogo com a Espanha. Portugal tem de melhorar a circulação de bola no europeu em relação ao jogo que fez com a Espanha. Otávio, agora, deixa-me só dizer uma coisa. Se Portugal tens visto, os jogos que a seleção ganha, a produção ofensiva. Portugal cria poucas oportunidades de gol, é o que eu vejo. Mas o facto é que nos ganham os jogos. Foi para o europeu, tinha uma, duas, três oportunidades de gol. Foi campeão da Europa. Mas tinha oportunidades. Tinha o jogo, menos os jogos. Agora, deste apuramento, e nós vimos poucas oportunidades de gol. É bom? Ganhou. O que interessa é ganhar. Eu vou repetir. Não é jogar bonito e ter mais na sua vida. Repetir. O que interessa é ganhar. Eu vou repetir a ideia que disse aqui. Eu acho que Portugal tem equipa para voltar a revalidar o título. Ponto. Agora, Portugal, em relação ao jogo com a Espanha, eu só estou a referir-me ao jogo com a Espanha, tem de melhorar alguns aspectos, nomeadamente a circulação de bola, a produção ofensiva, tem de melhorar isso. É evidente que com o tempo, e Fernando Santos já provou isso mesmo, Portugal ganhou o Europeu 2016 sendo uma equipa... Circulação de bola, como assim? Ouve até ao fim, Fernando! Não, circulação de bola, como assim? Então eu vou-te repetir, Portugal... Tu jogas com a Espanha, Portugal. Qualquer seleção que joga com a Espanha tem 70% de posse de bola. Portugal, é que as Itálias, é que as Alemanhas têm 70%. Portugal, e nos primeiros 30 minutos, não conseguiu fazer uma jogada, não conseguiu ligar 3, 4 passos, não conseguiu. É evidente que Portugal, com o Fernando Santos, já mostrou que isso pode melhorar. E todos esperamos que no europeu isso melhore, porque os intérpretes estão lá, os jogadores estão lá, os grandes jogadores estão lá, o melhor jogador do mundo está lá. E Portugal, melhorando em relação àquilo que fez com a Espanha, tem todas as condições para voltar a revalidar o título. Se as coisas correram mal, Portugal arrisca-se a não acabar, a nem sequer chegar à segunda fase. Exatamente. Porque o terceiro... Fazemos dois jogos e vemos embora. Estamos eu aqui passo a palavra, fazer. Mas estamos a ver estou, também Fernando. As declarações há pouco de Pedro Gonçalves, maior marcador da Liga, foi questionado sobre Cristiano Ronaldo, diz que Cristiano Ronaldo gosta dele. É caricato que a pergunta e a resposta e o foco de Pedro Gonçalves não tenha sido o selecionador. Parece que é preciso uma aprovação de Cristiano Ronaldo? Pois, não sei. Boa noite a todos. Tenho as minhas dúvidas. Acho que havia uma história qualquer antes dessa, de que o Pedro Gonçalves tinha dito qualquer coisa. Era o primeiro jogo do Pedro Gonçalves na equipa nacional e portanto, nem sequer estava muito à vontade, visivelmente. Não correram muito bem.
é normalíssimo para um primeiro jogo, ainda para mais em que a equipa estava longe de estar bem. É um bocadinho... Eu espero que não se volte ao tempo de Paulo Bento, quando as conferências de imprensa eram sobre Cristiano Ronaldo, e se estava bem, e se estava... Sim. E se era o melhor do mundo, ou se não era, ou se era o segundo, e há quem dissesse que não era o melhor do universo, porque... E não repetisse nas conferências de imprensa, porque parecia que não era português. Mas achas que os jogadores, e peço desculpa não interromper-te, que os jogadores sentem essa pressão, além da aprovação do selecionador, que os tem de escolher também para jogar, precisam da aprovação de um jogador com a categoria, com tudo o que tem Cristiano Ronaldo? Eu recordo-me do primeiro jogo, acho eu, que o Éder fez na seleção. Eu creio que foi um dos primeiros, se não o primeiro, do Fernando Santos na seleção. Num jogo no Algarve, já não sei qual era o adversário, foi talvez o primeiro jogo do Fernando Santos, e a certa altura entrou o Éder, estava obviamente o Cristiano Ronaldo em campo, e percebia-se que o Cristiano Ronaldo não estava à vontade com o Éder, quer dizer, falavam línguas diferentes, não é? Isso não impediu o Éder de estar na seleção, no europeu, e de chegar lá. É evidente que o Cristiano Ronaldo tem uma posição muito importante na equipa e na seleção. Eu não sei se deram conta disso, eu dei há dias. Mas desde 2010, salvo erro, Cristiano Ronaldo nunca foi substituído em nenhum jogo da seleção das fases finais, seja de europeus ou de mundiais. Nunca. Nunca foi, a não ser na final de 2016, porque se lesionou e não podia continuar. E, portanto, isto significa alguma coisa, como é evidente. Isto, digamos, ter a aprovação do Cristiano Ronaldo, por muito que ninguém o admita, como é óbvio, tem importância para os jogadores. Acho que isso não influi nas decisões do selecionador, como disse. Para te dizer que, da discussão que se estava a ter, há um ponto que eu acho que se pode resumir um bocadinho aquilo que estávamos a dizer, que era, Portugal não pode ter 33% de posse de bola. Sim. Isso é outro assunto. Nem 29% na primeira parte. Mas se veste, Fernando Mendes, já somos dois, pensamos a mesma coisa. Isto, faz um desenho, a Espanha, em qualquer jogo, com qualquer seleção, tem 70%. Fernando, eu estou uma borrifar para a seleção. Ela se entende, eu estou uma borrifar para a Espanha. Vê os jogos com a Alemanha, como é que fica? Fernando, eu concordo contigo. Qualquer grande parte com a Espanha. Não esta Espanha, desculpa. Não esta Espanha. Espanha, quantas não... outras equipas, Liga dos Campeões, mas é ainda, 70, ainda, basta ver isso. Saber da Espanha, ainda Portugal, não Fernando. Esta Portugal, Espanha, não é ainda não esta Espanha, e sobretudo o problema não é ter o 33% subsume aquilo que foi o jogo. O problema é que com os 33% que nós tivemos, fizemos muito pouco. Nós podemos ter só 33% e fazer bem. Deixa-me também introduzir o João na conversa. Sim, João, ainda sobre este tema e estas declarações de Pedro Gonçalves. Pedro Gonçalves, antes de chegar à seleção, tinha dito que esperava que Cristiano Ronaldo gostasse dele. Obviamente, podemos assumir que a última palavra será sempre do selecionador, mas ainda assim, Cristiano Ronaldo, à partida, jogará sempre se estiver em condições para jogar. Os jogadores, sabendo disso, têm uma pressão extra para agradar um jogador com tanta influência na Seleção Nacional como tem o Cristiano Ronaldo? Admito que um tanto. Perceber, agora, por exemplo, Cristiano Ronaldo tem uma boa relação com o selecionador e Fernando Santos até aqui ali já admitiu que não tem problemas em conversar com o Cristiano Ronaldo e ambos têm conversas sobre futebol. Portanto, há aqui uma pressão extra para agradar a CR7? De alguma maneira, sim. Vamos lá ver. E com serenidade, sem criar aqui um grande caso ou grandes casos. Vamos lá ver. O Cristiano Ronaldo não é, de facto, um jogador qualquer. Quer dizer, o Cristiano Ronaldo está na ribalta, no topo, vamos dizer, a par de Messi, um ano a de Messi um pouco melhor, outro Cristiano um pouco melhor, por esta razão, por aquela, porque a equipa ganhou isto, ou um marcou mais golos que outro, enfim, não importa. Há anos consecutivos. Mas é uma figura que ficará eternamente na história do futebol mundial. Ora, é uma presença que tem uma força enorme. É uma presença, eu creio que a melhor designação é uma presença tutelar. Ele tutela.
É verdade. Ele tutela. Agora, pode colocar-se aqui esta questão. Os jogadores sentem-se algo inibidos, algo, para não dizer até, algo castrados em termos das suas potencialidades ou capacidades técnicas, técnicas e não só, mas sobretudo técnicas, com a presença de Cristiano Ronaldo? É provável. Eu vejo muitas vezes os jogadores estão a olhar e ver onde é que está o Ronaldo, não é? Admito. Por exemplo, eu vi aqui há uns meses Portugal vencer a Croácia, creio por 4-0, atenção, estamos a falar na vice-campeã mundial. E, portanto, a Croácia por 4-0, sem Cristiano Ronaldo, exibição das melhores que eu vi da seleção. E, na altura, se não conhecesse Cristiano Ronaldo, ou pelo menos não tivesse a ideia que tenho, conhecemos todos, naturalmente, era capaz de dizer, Portugal funciona melhor sem Cristiano Ronaldo. Bem, mas no jogo a seguir, já não lembro com quem foi, 3 golos Cristiano Ronaldo. Portanto, a grande questão é esta, quer dizer, e, portanto, agora, se me perguntares hoje, é um jogo particular, por exemplo, eu tinha uma grande curiosidade em ver o André Silva, aí tinha, sim. Então o André Silva foi o melhor marcador na Alemanha, uma liga difícil, com 20 e tal golos, está na equipa tipo da Bundesliga, não é? Portanto, eleito por ele e o Lewandowski. Exato, pelos especialistas. Exatamente. Até nem está o Haaland, não é? Que, enfim, que para mim é melhor, mas seja como for. Mas é notável o André Silva. Pelo menos dar uns minutos ao André Silva. Eu gostava, portanto, eu queria que o Cristiano Ronaldo batesse rapidamente este recorde de golos, o recorde mundial. Faltam-lhe 4, não é? 6. Que o bata. Agora, note-se, a presença dele é importante. Quanto ao... Isto não é mais do que um jogo particular, frente a uma das candidatas, a Espanha, que é uma equipa muitíssimo bem formatada, que vai dar uma resposta positiva, é candidata neste europeu, mas antecipo já, será candidata no próximo Mundial, com mais um ano de trabalho, e já é já para o ano Mundial, não é? Portanto, no próximo ano, e se quisermos, no europeu daqui a 3 anos, seguramente. Agora, estou de acordo também, os primeiros minutos foram confrangedores, só deu Espanha, eu diria, enfim, muita, com um adágio popular, muita parra, pouca uva, eu diria, muita posse e pouca uva, neste caso, uva é golos ou é golo. É verdade, mas quer dizer, quase 80-20 em posse, mas o próprio Fernando Santos reconheceu que os primeiros minutos da nossa seleção foram paupérrimos a esse nível, não conseguimos fazer mais 2 passes, não conseguimos. E, portanto, éramos asfixiados, depois equilibramos, muito rapidamente, equilibramos o jogo, na segunda parte, ou até o primeiro remate enquadrado da Espanha, já na segunda parte. Pronto, agora, nos últimos, também é verdade, nos últimos minutos, a Espanha voltou a ter um domínio avassalador. Agora, é um jogo particular, não passou isso, é um teste. Conseguiu testar aquilo que propôs testar. Sim, podemos levar muito mais longe, o Fernando Santos é muito resultadista. Claro. Nós sabemos que é, mas é um bocado como diz o Fernando, mas antes ser resultadista e vencer do que não ser mais afoito e só termos vitórias morais. Muito bem, vamos voltar.